segundo tempo. A bola passou entre as pernas do Wagner, ele tocou, ela foi na trave. Caprichosamente voltou para o Mirandinha, deu um tapa na bola e saiu para o abraço. Um xerife lá na entrada da grande área. E Marcelinho para puxar o contra-ataque, é lançado aqui pela ponta direita. Cercado pelo Renaldão, procurou pelo Donizete, lança a bola, olha o gol! Ajeitou para a canhota e bola na rede, está lá dentro o Corinthians de novo na frente. Uma substituição, não sei se Fernando, um centroavante voluntarioso que divide todas as bolas, alto, poderia acontecer alguma coisa por cima. Enfim, está lá na hora. Olha o André cruzando e o gol! Deixando o André na boa para o cruzamento. E quem é que estava lá na boca do gol? Oportunista Mirandinha. É dele o segundo gol do Timão no Morumbi. 2 a 0 para o Corinthians. De novo para você curtir por outro ângulo.